Senhoras e senhores, gamers do Brasil e de todo mundo, sejam bem-vindos ao maior evento do ano. Sejam bem-vindos ao Pau Genial Awards, a noite do Oscar aqui da Central do Mundo dos Games. A nossa premiação em que a gente vai celebrar a escória de 2019. A gente não vai celebrar os melhores do ano, não. A gente vai celebrar os piores de 2019. Nós vamos dar os prêmios de pior game do ano, pior empresa do ano, maior lacração do ano. As categorias da Central, como vocês sabem, são diferenciadas. E, é claro, a gente vai terminar a noite com o prêmio Pau Genial, que é o nosso Oscar, que vai ser o único prêmio positivo da noite, que é o único game que a gente realmente considerou que é o game do ano. Então, galera, eu serei o apresentador da noite, Lion, e eu estou aqui com White, e juntos nós conheceremos o melhor e o pior de 2019 aqui da Central, não é mesmo, cara? É isso, cara. Galera, foi um prazer trabalhar com você esse ano, Lion. Foi um prazer trabalhar para vocês, público, esse ano também. Eu gostei muito de ver aí esse show de horrores que foi 2019 no mundo dos games. Foi uma desgraça. Eu quero dizer aqui que a gente separou para vocês categorias assim sensacionais. E eu acho que vocês vão adorar e vamos celebrar essa grande desgraça que foi 2019. Com certeza. Agora a gente vai premiar, né, os piores do ano. Mas antes de iniciar a nossa cerimônia, eu só convido você que está assistindo o vídeo a se inscrever aqui na Central, clicar no sininho de notificações para não perder nenhuma novidade. A gente posta 2 vídeos por dia, um ao meio-dia, o outro às 7 da noite, então clica no sininho para não perder nada e deixe seu feedback do que você achou do Pau Genial Awards 2019. Perfeito? Então vamos entender. Pessoal, o Pau Genial Awards está dividido em 13 categorias. Todas elas negativas, 12 negativas e uma única categoria positiva. A única positiva vai ser o Pau Genial, que vai ser o Oscar, né, do mundo dos games, o nosso Oscar, que vai ser o único prêmio positivo do melhor jogo do ano. Então vamos começar, né, claro, com os negativos e vamos finalizar o evento com o Pau Genial. Lembrando, o prêmio inteiro do Pau Genial Awards é só da nossa opinião. A gente manipulou então, tudo, a gente decide, é tudo nosso. Exato, então é só a nossa opinião, se você não concorda, pau no seu cu, é só uma grande zoeira, só uma grande piada, e é exatamente isso que a gente vai fazer agora. Então, começando, a nossa primeira categoria, primeiro prêmio da noite, é a categoria do game mais lixo do ano. Nessa categoria a gente vai ver aqui grandes games que não foram muito bem vistos pelo público, e sim por ser uma grande pérola ou por fazer uma grande cagada. Então assim, a lista tá bem legal lá, hein? E os indicados a game mais lixo de 2019 são Anthem. Por ser Anthem. Dangerous Driving. Por ser um jogo totalmente quebrado de um estúdio aí que a gente esperava bastante. Ghost Recon Breakpoint. E aí, vai um pouquinho de microtransação? E Jump Force. Deixa eu subir que nem o Freeza e pegar o meu Pau Genial Awards. E senhoras e senhores, o primeiro prêmio da noite, o game mais lixo do ano vai para... Anthem. Tinha alguma dúvida que ia ser Anthem, galera? Eu já esperava, porque Anthem, assim, com certeza é um game que tá nos nossos corações, que a gente nunca mais quer ver na frente. Parabéns, Anthem, primeiro prêmio da noite como game mais lixo do ano. Você mereceu. Parabéns, BioWare e vocês fizeram por onde. E agora vamos pro segundo prêmio da noite, né? O segunda categoria da noite... É claro, para a pior empresa gamer de 2019. É, essa categoria aqui foi bem difícil escolher. Assim, vocês vão ver que tem bastante opções, então vamos lá, Léo. E os indicados a pior empresa gamer de 2019 são EA Games. Eu acho que vocês sabem por quê. EA Games. Por ser a EA Games. EA Games. Por ganhar duas vezes a pior empresa dos Estados Unidos. E EA Games. Porque fez Anthem. E o prêmio de pior empresa gamer de 2019 vai para EA Games. Surpreendente. Meus parabéns. Surpreendente, né? Uma virada assim, ninguém esperava essa escolha, né, cara? Eu não esperava, eu achei que ia dar pra outra empresa, mas assim, foi merecido, foi merecido. Foi merecido, eu né? Eu espero parabéns, vocês ano que vem pro bicampeonato. Parabéns, EA, levando mais um prêmio aí pra casa junto com o Anthem. Mas... Quando o assunto é pior empresa gamer, uma coisa tá sempre ali andando lado a lado, né? Que é o quê? As microtransações. Então é claro que a gente vai dar agora a próxima categoria da noite, que é
a microtransação mais pau no cu 2019. Ah, essa categoria a Central adora, né? A gente cansou aqui de trazer pra vocês casos incríveis e agora a gente vai dar os indicados pra vocês. Exato, e os indicados pra microtransação mais pau no cu 2019 são... Ghost Recon Breakpoint. Tem um pouco de jogo nessa microtransação. Basicamente. Fallout First. Me dá R$600 em assinatura aqui, que eu já paguei pelo jogo. Call of Duty Black Ops 4. Meu Deus, isso aqui virou uma feira. E Mario Kart Mobile. Não é porque é mobile que a gente não vai reclamar. Exato. E o prêmio de microtransação mais pau no cu 2019 vai para... Fallout First. Cara, não dava, né, velho? Não dava. Pô, o jogo pago de 200 paus, o cara quer me cobrar R$600 numa assinatura VIP. Tá de brincadeira com a buceta que eu não tenho. Já, já dizia o Lion, né? Tá zoando com a buceta que eu não tenho. E assim, foi merecido. Fallout aí, Fallout aí, um dos jogos mais abusivos em microtransações desse ano. Exatamente. Olha, passando aqui pra próxima categoria, temos os indicados à categoria pior streamer do ano. Nessa categoria a gente vai ter grandes celebridades aí que fizeram cagada esse ano. Cagadas fenomenais. Os indicados a pior streamer do ano são Gabi Catuzzo. Eu sou um lixo. Eu sou seu pau. Temos Zombie Unicorn. Vou fazer um elefante com a tromba no meu pinto. Alinity. Vou deixar o cachorro lamber a xereca. E Broke Hoots. Vou espancar meu cachorro. E o prêmio de pior streamer do ano vai para nenhuma delas, porque a gente não vai premiar palhaços. Vão voltar para casa sem nada, vai arrumar o que fazer seus streamer lixo. Mas olha, passando para a próxima categoria, a gente também tem as notícias mais impactantes, porque a próxima categoria da noite é a notícia mais bizarra de 2019. E olha que teve bastante coisa bizarra, hein, cara? Teve, cara. Tem algumas coisas bem ícones aqui e inclusive eu vou testar fazer aqui também, aqui onde eu moro. Exatamente, porque galera, os indicados da notícia mais bizarra de 2019 são: o cara que comprou um PlayStation 4 no Hortifruti a 40 pila. Vou tentar fazer. Temos a água de banho usada da garota gamer. Tomei e peguei herpes. O Xbox vai destruir o planeta Terra. Tô fazendo meu estoque aqui de mantimentos já. Central no em alta do Pornhub. Pera aí, eu vou ali no banheiro e já volto. E a notícia mais bizarra de 2019 foi a água de banho usada da garota gamer. Com certeza. Não dava, velho. A garota gamer, Belle Delphine, tinha que levar um prêmio pra casa. Tinha que ser a água de banho dela, velho. Não tinha como, não tinha como. Não tinha, velho. Vendo aquela água passar pelo corpo dela e comprar por 40 dólares, me deu... Como é que é o meme que a gente tem hoje em dia? Me deu gatilhos. Gatilho. Me deu gatilho. Olha... Falando ainda notícias bizarras, né? Essas notícias viraram memes aqui na Central, mas a gente também tem uma categoria só de memes. Galera, os próximos indicados são o meme do ano. Olha, a gente teve muita coisa engraçada e eu quero muito ver esses indicados. Exato, e os indicados a meme do ano 2019 são... Invasão à Área 51. Da Metucuzita. Sonic Cracudinho do Não filme. Não fez Proerd. Garota Gamer. Vou beber água de novo porque eu quero herpes de novo. E o novo Xbox Frigobar Edition. O poder vai ter bastante resfriamento. Exato. E o vencedor de meme do ano 2019 vai para... Sonic Cracudinho do filme. Lindo. Mano, não dava, velho. O Sonic merecia um prêmio, né? Ele merecia levar esse Sonic que não fez pro Erd, mas que depois, né, de uma reclamação Sim. da internet... Ele encontrou a Jesus, não é mesmo? Sim, eu curti muito o vencedor pro Sonic, o Sonic merece, e pode vir filme do Sonic que a gente vai assistir dessa vez. Olha, a próxima categoria é um pouco um tanto vergonhosa. Ela é literalmente a maior vergonha alheia de 2019. Olha, a gente podia botar vários casos aqui, foi bem difícil a gente escolher, mas a gente botou uns aqui que vão fazer jus à categoria. Exato. E os indicados à maior vergonha alheia de 2019 são... O gamer que gastou 6 milhões em microtransações. What the fuck, man? Leila do vôlei, falando que esportes não são esporte de verdade. Então vai ter que tirar o resto dos esportes aí de tiros das Olimpíadas. EA entrou no Guinness Book como o comentário mais dislikado da história do Reddit. Podia entrar também como pior empresa do mundo.
e a streamer chinesa, que era velha de 40 anos, mas fingia ser uma jovem de 16 anos. Vou fazer doação pra plástica. E o vencedor de maior vergonha alheia de 2019 é... o gamer que gastou 6 milhões em microtransações. Não, o cara é uma piada, pô. O cara gastou 6 milhões, mano, em microtransações. Como pode ser gado assim, ou velho? O cara tem muito dinheiro ou ele é viciado. Então eu prefiro a opção que ele tenha bastante dinheiro e gastou porque ele podia. É menos pior, né? Menos pior. Olha, falando em outras coisas negativas, a gente também tem a próxima categoria, que é o prêmio Lacração do Ano. Sim, é Lacração do Ano. Nesse prêmio a gente vai ver aí pessoas querendo ser superiores às outras e tentando esculachar as pessoas aí na internet de forma bizarra, né? Então vamos lá. Então, os indicados à Lacração do Ano são Monopoly Feminista, onde mulheres ganham mais que homens no jogo. Cyberpunk 2077 sendo um game transfóbico. Deixa minha rola. Sonic sendo racista na internet. Cancela logo no Twitter. E protagonista de Days Gone era um homem hétero branco cis e ninguém aguentava mais isso. Eu concordo. É, tem que parar esse negócio de homem branco nos jogos. E o prêmio de lacração do ano 2019 vai para... ninguém, porque como a gente já falou, a gente não vai dar prêmio pra palhaço. Tudo na palhaço. Boa, essa lacração não merece palhaço. Não, mano, se eu quisesse palhaço, ver esse palhaçado, eu ia pro circo. Para de reclamar dos protagonistas brancos, cara. É só fazer outro jogo, é só véio. Fazer outra coisa. É só fazer outro jogo. Mas olha, passando pra uma categoria realmente relevante, vamos falar dos mais feios games do ano. Vamos. Porque a próxima categoria é o gráfico batata de 2019. E esse também foi difícil escolher, hein? Mas a gente tem bons indicados aqui. Exato, então os indicados ao gráfico mais batata de 2019 são Crackdown 3. A nuvem não funcionou direito. Jump Force. Meu Deus, o Frieza tá voando. Pokémon Sword and Shield. Tem um pouco de serrilhado aqui no jogo. E Left Alive. Kojima deve tá puto. E o game com gráficos mais batatas de 2019 é... Pokémon Sword and Shield. Não tinha como, velho. Os bonecos spawnando na nossa cara, o mundo ficando travado quando sobe a escada. Não dá, velho. Os caras ainda mentiram, né? Não dá, não dá. Não deu. Pokémon, assim, foi uma das maiores decepções do ano, infelizmente, mas esperamos que o próximo seja melhor. Olha, passando pra próxima categoria, essa daqui é bizarra mesmo, viu? É bem a cara da Central, que é o prêmio Hacker do Ano. Vamos ver como é que a galera do DeadSec saiu esse ano. Exato, e olha só, os indicados às situações de hackers de 2019 são Ninja sendo hackeado ao vivo. Ligou pra Epic Games pra banir o cara ao vivo. Muito show. O outro, jornalista usou hack para zerar Sekiro Shadows Die Twice. Frouxo. Frouxo total, né? Hack de Fallout 76 roubando inventários inteiros de outros jogadores. Estão atualizando mais o jogo que a Bethesda. E por último, hackers estão roubando canais inteiros do YouTube. Babacas. E o prêmio Hacker do Ano vai para... o hack de Fallout 76 que roubou inventários. Mano, os caras desenvolveram um hack que roubava todos os seus itens, suas roupas, suas armas, até itens pagos com dinheiro real de microtransação, tudo assim, na hora. Era só chegar perto de você e os caras te roubavam. Estão fazendo isso até hoje. Genial, velho. Vamos ver se genial. A Bethesda agora abre o olho e começa a resolver os problemas do seu jogo, né? Ou fecha o servidor, né, de uma vez. Olha, passando para a próxima categoria, a gente já tá chegando ao final dos prêmios, então fica com a gente. Já tem o Pau Genial 2019, mas a próxima categoria é, né, uma clássica aqui da Central, que é a Mentira do Ano. Ah, esse aqui tem uma infinidade, né? Vamos ver os indicados. Olha, os indicados, a maior mentira de 2019 é Anthem. O jogo é uma própria mentira já. Pokémon Sword and Shield. Vou fazer todos... não vou fazer todos os Pokémons porque eu tenho que refazer os 3D. Google Stadia. Não tem nada no lançamento. E Epic Games Store. Vou acabar com o monopólio da Steam. Fazendo um outro monopólio. E o vencedor para a maior mentira do ano de 2019 vai para... Anthem! Ah, mas não tinha como, né? O trailer do Anthem era falso, aquele trailer lá não existia. Aquele trailer foi só tipo uma tech demo, que aí os caras fizeram o jogo baseado no trailer. Tem então, assim, um pouco de jogo nesse tudo... downgrade. É, o downgrade... mano, o jogo inteiro era uma mentira. Então assim, acho que não tinha como, não dá pra outro que não fosse Anthem, não né, tinha, não tinha.
Então, parabéns, Anthem, tá levando o segundo prêmio pra casa da noite. Parabéns, realmente, vocês merecem muito aí, vocês são incríveis. E olha, vamos para o penúltimo prêmio da noite. Esse daqui é um prêmio muito especial, porque é o prêmio, a categoria Rebanho do Ano. Sim, qual foi o maior número de gados? Qual foi o gado mais importante e relevante de 2019? E olha que a gente teve pessoas e jogos aí levando legiões de gados, hein? E os indicados a maior rebanho de 2019 são... Free Fire. Fogo grátis. Fogaréu gratuito, só tem corno. E streamer, que pediu 800 mil em doações pra comprar a casa do sonho. Ela já ganhou 600, ajuda lá ela. Garota Gamer. Ah, Garota Gamer é mito. E vacas usando óculos de realidade virtual. Isso aqui é gado literal, né? Gado literal. Eu espero que elas estejam ficando mais tranquilas com o VR. E galera, o prêmio de rebanho do ano 2019 vai para... Free Fire! Não tinha como, Free Fire, né, mano? Free Fire explodiu em 2019. E os cornos do Free Fire, né? O rebanho do Free Fire. Com certeza, tinha que levar o prêmio de maior rebanho de 2019. Acho e justo, vocês né? Levem isso como um elogio, tá? Um elogio. É tudo piada. Vai reclamar com... Você já sabe, né? Vai, com vai chorar lá no... Reclama com o Yoda. Vai reclamar com o Yoda. Mas, galera, olha. Depois de 12 categorias incríveis, depois de 12 prêmios desgraçados, a gente, né, vai finalizar agora a noite, vai finalizar o... Pau Genial Awards 2019 com o grande prêmio da noite, que é o Pau Genial. O prêmio Pau Genial vai para o melhor game do ano, na nossa opinião. Porque, senhoras e senhores, estes são os indicados ao Pau Genial 2019. Os indicados são Sekiro Shadows Die Twice. Muito bom e morri muito. Resident Evil 2. Cadê minha fralda, mamãe? Apex Legends. Mozambique, here. E Star Wars Jedi Fallen Order. Um ótimo jogo. Da EA Games, por incrível que pareça. E o prêmio Pau Genial 2019, o melhor game do ano, na opinião da Central, vai para... Resident Evil 2. É, cara, foi realmente uma competição muito dura, foram games incríveis... Mas no final, eu acho que a gente acredita que Resident Evil 2 entregou uma qualidade assim absurda que com Sim. certeza superou as expectativas, eu não, né? Eu não sei se você percebeu o que você falou, mas você falou que foi uma competição bem dura. E eu concordo. o prêmio do Pau Genial foi uma competição dura entre eles. É e o Resident Evil venceu merecidamente, apesar dos outros também merecerem. Esse é o único prêmio aí positivo da noite, que realmente, né, fez por merecer ser ótimo. Então, Resident Evil, parabéns. A gente espera aí outros ótimos games ano que vem e muitas merdas também para as outras categorias. Então, parabéns a todos os indicados e todos os vencedores do prêmio Pau Genial Awards 2019. Vocês fizeram por merecer, meus parabéns. As desgraças, as merdas que vocês fizeram em 2019 não serão esquecidas e a gente não vai deixar ser esquecido. Então, parabéns a todos e parabéns a vocês, públicos da Central, que nos acompanharam por esse 2019, foi um ano maravilhoso, a gente riu muito, a gente passou muita raiva, mas com certeza valeu muito a pena. E recapitular, né, todas essas memórias incríveis com esse prêmio, com certeza é uma coisa maravilhosa. Então, muito obrigado a você que nos acompanhou por esse ano, muito obrigado a você que nos acompanhou agora no The Game Awards 2019, e a gente vai te ver ano que vem no Pau Genial Awards 2020. Portanto, não se esqueça de se inscrever na Central, e clicar no sininho de notificações para não perder nenhum upload. Beleza? Você concorda com os nossos prêmios? Você concorda com as nossas categorias? Tem alguma sugestão? Deixa ela nos comentários e bora debater sobre o melhor e o pior de 2019 no mundo dos games. Beleza? Enfim, galera, quem falou com vocês foi o Lion e o White. Muito obrigado pela sua atenção. Eu espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha. E até o Pau Genial Awards 2020.